novamente o curso de cavaquinho. Quem está falando é o professor Marquinho Cavaquinho, né? Estou atendendo o pedido de alguns alunos que me pediram para gravar essa música do Natal, né? Noite Feliz. E eu vou estar falando só um pedacinho de algumas frases, como que é mais ou menos o início, né? Começando aqui, ó. Começando. Vocês viram? Duas vezes. Sustenido. Lá. Mi. Novamente, ó. Aí vem o Ré. Sustenido, Lá, parar até aqui, né? Mas eu vou estar passando mais adiante a continuação dessa música do Natal. Espero que vocês gostem. Obrigado.